Nós não vamos arredar um centímetro sequer no combate ao crime organizado no estado do Ceará. A partir do momento que mexer com polícia ou com cidadão, a gente vai pra cima, viu, compadre? Acabou essa vagabundagem aqui, Monsenhor Tabosa. Aonde tiver vagabundo ameaçando aqui policial, a gente vai pra cima. Cala a boca, deixa eu falar. A gente vai pra cima, tá ouvindo? Na noite dessa sexta-feira, dia 2 de junho, foi realizada a prisão de um homem conhecido como Cebolinha, o qual postou vídeos nas redes sociais alegando gostar de estuprar e matar crianças, desafiando a polícia, mandando inclusive que as viaturas fossem atrás dele. Mandar esse vídeo aí pro Dantas, viu? Tenente Dantas, pode mandar. Gosto de estuprar e matar, viu? Tem uma filhazinha não pra mim aí, que eu gosto de criança. Ficar inteirado, pode botar a polícia atrás, viu? Botar a viatura atrás, pra ver se pega. As postagens desse indivíduo começaram após ser realizada a prisão em flagrante de outro homem por assédio sexual contra uma menina de 13 anos, há aproximadamente 2 semanas, em uma escola pública do município de Morada Nova, no interior do Ceará. Após as diligências, ele foi localizado em um prédio abandonado, com a balaclava e os óculos usados no vídeo. Também foi encontrado um revólver e munições de vários calibres no local. Foi dada voz de prisão, e o procedimento foi realizado na delegacia de Russas. Vou lhe pegar e vai ser diferente a conversa. Seu vagabundo, seu frouxo!